Nazaré, meu Pai. Confiamos que o Senhor está sempre do nosso lado, abençoando cada família nesta hora, Senhor. Entrego todas as famílias aqui nas suas mãos para o Senhor trabalhar. Sara, quem precisa de ser curado, e abençoa aquela alimentação que eles prepararam com carinho para nós. E que esse jogo, Senhor, seja, Senhor, que todo mundo saia daqui bem, que não saia ninguém machucado, todo mundo na paz. Muito obrigada por tudo. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Vamos agachar aqui. Ô, Paulo! Isso, Cátia, não, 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 não. Ô, Denise,